Pessoal, antes mesmo de iniciar esse conteúdo, que é um conteúdo muito importante, quero pedir para você, se você não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva para você receber mais conteúdo. Deixe também aí o seu joinha para que outras pessoas possam ver esse conteúdo. Ele é um conteúdo muito sério e muito importante. Mas bora lá! Antes mesmo de entrar de vez aí no conteúdo, eu quero fazer um paralelo com você. Bom, nós vivemos aí nos últimos anos um período de digitalização, onde as coisas ficaram muito mais digitais, sobretudo aí depois da pandemia. Todo mundo está cansado de ouvir isso, todo mundo sabe isso. Antigamente, há 5, 6, até 7 anos atrás aí, né? Os contadores, o contador da empresa era muito escolhido baseado na confiança. Então você procurava um contador que já fazia um trabalho para sua família. Os empresários procuravam contadores do seu bairro, da sua cidade, da sua região. Se não tinha ninguém com esse perfil, ele procurava um contador que algum outro colega já era cliente. Então era assim que funcionava o principal método para escolher um contador. Mas a verdade é que isso se modificou ao longo dos últimos tempos e nesse vídeo eu vou te explicar o porquê. E talvez você está iniciando o seu negócio, está em dúvida de como fazer essa escolha. E o ponto aqui que eu quero já deixar como reflexão é: você precisa de um contador que entenda o seu negócio. Você não precisa simplesmente de um contador. Contador não é tudo igual. Isso não significa que um é melhor ou pior, mas tem contador que vai dominar o assunto que você precisa saber e contador que não. Esse é o grande ponto. Então, claro, a confiança é importante? É importante. Mas ela não é somente isso mais, né? Não é só isso que você precisa olhar nesse novo cenário que nós estamos, nesse mercado mais amplo, onde muitas vezes você trabalha no digital, trabalha no presencial, enfim, são diversos pontos. Um dos pontos mais importantes para você entender agora como escolher o teu contador é que antes mesmo de escolher o contador, você, gestor, você e seus sócios precisam entender o que a sua empresa realmente precisará de uma contabilidade. Vou dar exemplo. Você vai precisar simplesmente de um suporte na área fiscal, contábil e departamento pessoal? Beleza, mais fácil. Não, Ítalo, mas eu tenho dificuldade com números, cara. Eu não sei fazer gestão financeira. Então você precisa de um profissional que vai fazer isso por você. A sua empresa, nós estamos aí em 2021. Não dá mais para você levar a sua empresa sem uma gestão financeira eficiente. Isso aqui eu já nem cogito mais essa possibilidade. Então você precisa de gestão. Então se você não sabe fazer e não tem ninguém para fazer, você vai precisar de um profissional que saiba fazer isso por você. Então qual a real necessidade da tua empresa? Um dos nichos que nós atendemos aqui é o nicho de mercado digital. Quando as pessoas vêm falar comigo, muitas vezes já abriram um negócio, querem fazer a migração, elas falam assim para mim: Ítalo, eu sou atendido aqui por um contador, o cara é gente boa, o cara atende a minha família há tantos anos, mas quando eu falo para ele a linguagem do digital, ele não me entende, ele não sabe como funciona. Então entra esse outro ponto. Qual as variáveis que o seu negócio apresenta? Realmente, se você pegar talvez um contador que não está acompanhando essa mudança dentro do marketing digital, por exemplo, ele não vai conseguir entender como funciona as parcerias de produção e coprodução. Isso pode fazer pagar muito imposto desnecessário. E isso é uma realidade do mercado. Tem profissionais que não se adequam a alguns pontos. Então, primeiro, gestor, você precisa saber o que o seu negócio realmente precisa do profissional contador. O segundo ponto, cresce cada vez mais a especialização de contadores por nichos de trabalho. Como que isso funciona? Vou pegar um exemplo muito prático e muito simples. Quando você vai procurar um médico, naturalmente, todos os médicos se formam em clínico geral e depois se especializam em alguma área, não é verdade? Quando você está com um problema, sei lá, você quebrou o braço, você vai procurar o ortopedista. Ok? Beleza. Mas sei lá, vamos pensar um outro médico aí, sei lá, o médico que cuida da pele, ele vai resolver o teu problema? Talvez ele saiba te dar algum ponto, alguma coisa que ele estudou lá atrás. Beleza. Isso não diz que ele não é médico. Ele é médico, mas ele não é especialista no assunto. O que eu estou querendo dizer para você? Dentro da contabilidade, isso também se tornou comum. Hoje, muitas empresas são especialistas em algumas áreas. Vou te dar um exemplo. Aqui na nossa empresa, nós somos especialistas em marketing digital, empresas de serviço e profissionais liberais, médicos, dentistas, autônomos, pessoas que entram como profissionais liberais e viram empresas. É a nossa especialidade. E claro, e a gestão financeira.
Isso significa que eu não atendo outros nichos? Não. A nossa empresa é muito tradicional, tem mais de 60 anos de mercado. Então, nós atendemos aqui pessoal de comércio, atendemos aqui diversos pontos. Mas eu vou te dar um exemplo. Tem muitos. Vou pegar um exemplo. Nós estamos hoje, as nossas unidades estão no Paraná. No comércio, eu não atendo todos os estados do Brasil. Por quê? Porque cada estado tem um regulamento quando a gente fala de venda de mercadorias. E não é viável para mim conhecer todas as legislações. No mercado de serviço, marketing digital, isso já não acontece. Então, por isso que eu consigo atender empresas do Brasil todo. Então, cada vez mais os contadores entendem isso e fazem essa transição. Então, você como profissional, você como um gestor, uma pessoa que está abrindo o teu negócio, você precisa olhar isso. Você precisa de um contador que entenda o teu negócio. Ah, Ítalo, mas isso custa mais barato, mais caro? Isso depende. Tem pessoas que me procuram que estavam pagando mais caro para um contador que não entende o negócio dele. Isso não é bom. Tem contador, tem pessoa que não, que estava pagando mais barato e me procura sabendo que vai pagar mais caro, mas quer uma contabilidade que resolva de uma vez por todas o problema. Porque é aquela história do barato sai caro, né? Às vezes está pagando barato lá, mas o cara não entende seu negócio, te faz pagar impostos desnecessariamente. Então, primeiro você entenda o que a sua empresa precisa e depois esse processo de nichos. Então, procure uma contabilidade que vá realmente atender o seu negócio. Outro ponto, existem diversos tipos de contabilidade hoje. Antes nós tínhamos a contabilidade. Hoje nós temos a contabilidade tradicional, aquela contabilidade mais física, no papel, no bairro, na região. Hoje nós já temos uma contabilidade online, onde você vai ficar lançando as coisas no sistema sem saber se está certo, se não está. É uma contabilidade aí ainda que já se solidificou no mercado. Ela tem sua carteira, tem seu espaço e cresce cada vez mais, mas que muitas vezes é vista com maus olhos pelos próprios empresários. E daí eu não estou aqui para fazer juízo de valor sobre isso. E temos o modelo de contabilidade digital, que é, na minha visão, o mercado que mais cresce. Por quê? O contador, ele é sim uma relação de confiança. Cada vez mais, né, o nosso modelo é esse, né, o modelo de contabilidade digital. Então, não importa onde você está, nós vamos iniciar o seu negócio, mas nós vamos te atender de forma pessoal. Você vai ter profissionais dedicados que entendem o teu negócio. Então, o que que isso gera? Mesmo atendendo de forma digital, mesmo que talvez chegue a ser triste falar isso, talvez eu, né, nunca vou ver alguns clientes meus de forma presencial, mas esses clientes fazem reuniões periódicas comigo, têm reuniões com a minha equipe, vê relatórios mais consultivos, porque o nosso trabalho é menos papel, menos operação e mais atendimento. Então, esse modelo cresce muito, porque as pessoas querem um negócio digital, mas que ao mesmo tempo dê tranquilidade para o negócio dela. Ao mesmo tempo, passe confiança, passe aquela tranquilidade de dizer: olha, se der algum problema, se eu tiver alguma dúvida, eu vou mandar um WhatsApp para o meu contador e ele vai me responder. Então, esse modelo é muito importante. Às vezes, se tiver algum contador assistindo aqui, vai pegar até a dica e vai replicar isso no negócio. Vai dar sucesso, porque isso faz diferença. Então, você precisa entender isso. Outro ponto, e esse aqui eu vou ser bem claro: se você procurar um contador e ele só puder te oferecer serviço burocrático, e não te oferecer nada de gestão, nada de suporte para você organizar suas finanças, nada sobre como definir o seu salário, seu prolabore, nada sobre custo, esse contador não é o contador adequado para você. Ou talvez ele até te ofereceu e você iniciou o seu negócio, você já tem um contador, mas você não quis ouvir aquilo. Você falou: não, eu só quero abrir meu CNPJ, quero emitir uma nota. Corre lá no seu contador, pede desculpa, primeira coisa, e se corrija disso. Fala: cara, eu preciso de ajuda, porque você não tem ideia do tesouro que você está desperdiçando. E se você não encontrou isso no seu contador, se ele não te dá isso, eu realmente te digo aqui: você precisa rever. A sua empresa precisa disso? Lembra do primeiro passo? Se a sua empresa precisa disso, você precisa repensar se você está com o melhor profissional. Então é isso, pessoal. Esse vídeo, como eu disse, são dicas práticas mesmo para você escolher o contador para o teu negócio. Aqui no Grupo Primor, nós somos especialistas em diversas áreas, temos cada vez mais expandido pelo Brasil afora, pessoas que estão satisfeitas com o nosso atendimento, satisfeitas com aquilo que nós entregamos. Aqui embaixo tem um link para você entrar em contato agora mesmo e falar com um profissional contador que vai te ajudar a entender o melhor caminho e as melhores escolhas para o seu negócio, beleza? Eu espero você no próximo vídeo. Até mais!